Tem um pescador ali, ó. Tá uns 400 metros ali na frente. Tá pescando ali. Bom dia, boa tarde ou boa noite, né? Mais uma vez, para quem está acompanhando o canal e para quem está chegando agora aqui. Ronco Foco é um canal de pesca, campo e turismo. E no momento nós estamos fazendo turismo pela Argentina. 42 dias de viagem pela Argentina até Ushuaia. Então, se você gosta de viajar, gosta de acampar, gosta de curtir acampamento, quer conhecer algumas técnicas de pesca, de camping, gosta de pescar, claro. Então se inscreve aí no nosso canal aí, se inscreve aí e vai assistindo os vídeos aí, na playlist. Nós já temos mais de 200 vídeos. E agora os vídeos da viagem aqui pela Argentina até Ushuaia, Geleira, Glaciar e tudo mais. Então é o seguinte, quem está acompanhando já desde o começo sabe que a gente está voltando agora sentido Brasil. E a gente está indo em direção a Foz do Iguaçu. A gente parou aqui na cidade de San Julián, no posto YPF, que é uma rede top com toda a estrutura para quem viaja de carro, de ônibus, de moto, a pé e tralalá. Está de parabéns. Toda a infraestrutura, banho quente, banho frio. Frio ninguém vai tomar, né? Aqui é gelado. Banheiro, tudo top, restaurante top, o preço não é ruim, combustível aqui estava R$3,18, tá? É o seguinte, é Ronco Foco, mais uma aventura aqui, realizando um sonho aqui na Argentina de ver neve. Acompanha aí. Nosso destino é Foz do Iguaçu, estou mostrando as paradas, não dá para mostrar tudo, mas se tiver alguma novidade, neve, alguma coisa que faça parte de campo, pesca e turismo, eu vou estar parando e vou estar mostrando. Chegando no Brasil, depois da fronteira, depois de Foz do Iguaçu, a gente vai para o Paraná, para Terra Boa, se eu não me engano, e até lá a gente vai fazer uns campings, pescaria, acampamento selvagem. Então acompanha aí, deixa o like, comenta, compartilha e vem com a gente se você gosta de tudo isso aí. Vamos lá, aproveita e vem conhecer um pouco mais de turismo, de campo e de pesca aqui no nosso canal, tá certo? Bora lá. Aqui, claro, nós paramos aqui para tomar um banho quente aqui, 1.500 pesos um banho aqui, acho que tá dando R$19 um banho quente aqui sem tempo. A gente parou aqui, vai tomar banho e segue viagem. Vem com a gente, vamos lá. É, galera, depois de sair de San Julián, estamos aqui no meio do nada, né? Em Argentina. Mas aqui é meio do nada, é a estrada, não tem nem o que filmar. A estrada, à direita não tem nada, à esquerda também não tem nada. Então é o seguinte, é uma imensidão de nada. Por isso é que não dá para ficar filmando, só a estrada é... A gente andou 150 km, tem mais 250 km para chegar na próxima cidade e fazer pernoite. Pelo menos é na próxima cidade que a gente vai pernoitar e tem posto YPF. Talvez passe algumas cidades antes, a gente para para mostrar, mas não dá para mostrar muita coisa, não tem nada. Tem nada aqui, não tem nada, sabe o que é nada? É só pasto, muitos guanaco, guanaco para a direita, guanaco para a esquerda, ema, raposa, isso tudo a gente já mostrou em vídeos anteriores aí, então vai ser mostrar mais do mesmo. Então é o seguinte, continua com a gente vai estar parando e mostrando as cidades. Aproveitou para o cachorrinho fazer as necessidades dele ali, a gente parou aqui no meio do nada. Cara, mas é muito louco, isso aqui é muito louco, é divertido, é topzera, é Argentina. Tamo junto, vamos lá, nossa direção é Foz
do Iguaçu, Cataratas, Foz do Iguaçu. E claro, vai mostrar muita coisa no caminho. Vamos lá, que até agora é só estrada. Bora! É, galera, a estrada aí, o que que a gente encontra aqui? Um lugar aqui, margeando o Oceano Atlântico aqui, na Argentina. Não sei o nome desse lugar aqui, eu vou ver a localização aqui. Vou tentar deixar a localização para vocês aí, nesse lugar aqui, lugar top, bonito para acampar. E não sei não, tá parecendo que tem gente pescando ali. Vamos lá que tem gente pescando ali. Lua de pesca, estou fazendo turismo, mas é ronco foco, é pesca, é campo, é turismo, tem gente pescando ali. Então é o seguinte, tem motorhome, tem tudo aí, tem gaivota ali. Galera, vamos lá ver. Ó, tem uma galera pescando lá na frente, ó. Tudo ali é pescador. Pescador aqui, ó. Pescador ali. Será que dá muito peixe? É, tem uma galera pescando aqui, meu amigo. Aqui é ponto de pesca. Eu vou mandar essa localização aí, ó. Tô vindo pra Argentina aí. Se quiser pescar aqui é ponto de pesca. Aqui é o Oceano Atlântico ainda, que margeia a Argentina. E depois parece que tem o Oceano Pacífico mais adiante aí. Não sei se é lá pelo Chile. Eu sei que a gente está aqui fazendo turismo pela Argentina e aqui é o lugar de... Eu não vou pescar. Não vou pescar. Mas poderia pescar. Mas não vou pescar. Mas olha aí. A galera pescando aí. Vou ver se eu consigo falar com algum deles aqui. Pra ver que peixe que pega. Não quer eles também? Não pode? Não, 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 sim, então tá bom. Não, ok. Que. Como? Capaz que eles só querem. Ali, né? Que peixe pegou? Algum peixe? Sim, estão pescando. Esse peixe não tem. Tirou algum? Algum peixe? Não tirou ainda um peixe? Não tirou nada ainda. Não, não tirou. Como é o nome dele? Isso aí, tu? Tatiana. Ali a esposa, Sônia. Sônia? Sônia é Goi, pelo perrito. Assim, quanto está na casa? Eu, amante da pesca. Essa. E não pescar? Sim, não veio é? Pescar, está fazendo, foi até o Ushuaia. Foi realizar sonho de ver neve, pisar na neve. Foi. Agora está voltando para o Brasil. Mas é o canal é de pesca, ensina a pesca. Tira um ensina. Canal de pesca? Isso, ensina a pescar, ensina a campear. Cara. Ah, eu vi, parou aqui, viu? Mas tá bom. Ali é parente? Sim. Não, não é meu parente. Conhecido? Não. Que eu vou falar com ele. Se ele, se ele pode aparecer aqui em vídeo. Deus abençoe. Foi um prazer. Foi um prazer conhecê-lo. Eu sou pescador em Brasília, pescador. Ah. E gosta muito de pescar. Porque agora está fazendo turismo em Argentina, 40 dias pela Argentina. Olha, estou encantado com a Argentina, encantado. Sim, lindo, lindo lugar aqui. Bonito. E pega o seu com peixe aí. Não sacamos nada, recém chegamos. É, acha, agorinha. O que pega isso aqui? Que tipo de peixe? Qualidade? Pequerrei. Pequerrei? Sim. Aqui é o Oceano Atlântico ainda, né? Esse Oceano Atlântico ainda, né? Ah, pode ser. Ah, que sim. Pode muito ser. Bem. Yo, boa pesca. Bueno, prazer em conhecê-lo. Vale. Bueno, prazer, hein? Tudo dia bom. Se quiser acessar o canal para assistir lá, e minha esposa pode passar um adesivo de canal. Tá? Agora lembra-se, esse é Alto Colante. Isso. Tá? Esse é. Ó, Ronco Foco é o nome do canal.
pesca y pintito. Este nombre encima aquí, siente aquí, Ronco Foco. ¿Es el nombre de su canal? Isso, sí. Isso. Ese es indio, lá sí. No Brasil, quiere decir peixe que ronca. Ajá. ¿Comprende? Sí, pesca. Y ahí tú escribe aquí, Ronco Foco, no canal. ¿Puedo conversar contigo? Sí. ¿Todo bien? Isso aí é Brasil. Estou turistando por Argentina, 40 dias até Ushuaia. Esse tá só vídeo de pesca, eu sou pescador, também lá em Brasil. Lá em Brasil? Isso, ouça, esse se chama, técnica boa, muito bom. É camarão? Não, com... Esse, pode aparecer em vídeo de YouTube? Não quero. Ok. Nossa, esse parecido com o brasileiro. Pode mostrar esse técnico aqui. Esse sistema no vídeo aqui. Não pode, né? Sim, sim, o mesmo. Tu não pode aparecer em vídeo, né? Não. Tá, tudo bem então, mas estou encantado com a técnica aí de pesca. Aqui podes pescar qualquer pessoa? Qualquer. Maravilha. Pesca muito tempo? Às vezes sai muito, às vezes não sai nada. Ah, hoje não sai nada. Não sai peixe. Que tipo de qualidade de peixe que sai aí? Roa, não pesquisei. Sim, ele falou o nome ali, mas não me lembro. Sim, metemos. Era preparar a carne, este pozo. Pozo. Esse é filé de frango? De pozo. De porco? Pozo. Não sei como dizem vocês. Este é lagostino, né? Ah, lagostino, sim. Lagostino e este é pozo. Pozo, la pechuga del pozo. ¿Puede mostrar aquí su isca aquí? Sí. No puedo mostrar al pescador aquí, pero voy a mostrar la técnica que él usa. El tipo de isca que él usa aquí, para pescar aquí. Y la técnica que él usa de anzol aquí, ó. Muy bien, gostei. Muy bom. Este, anzol, número 12, número 10. Numeração de anzol, acho que é número 10. Este é 8. 8. Está no número 8. 8, 9. E a isca é lagostim. Esse outro que seria este? Pozo. Polvo. Pozo. Ah, sim. Muito bem. Tu nome? Nicolá. Muito prazer. E eu também sou pescador. Também. Ah, 30 anos já, lá em Brasil. Pega bem peixe lá, viu? É lindo, é. Sim. Visita lá o Brasil um dia. Vou falar. Prazer em conhecê-lo. Muita graça. Estou encantado com o teu país. É lindo, é. Estou lindo, muito lindo. Muito lindo. Hospitaleiro. Sim. Estou encantado. Estou 42 dias já caminhando de volta para o Brasil. Voltando já. Ah, mira. Já passou 42 dias. São Paulo, Brasil. São Paulo? Sim, São Paulo. Quer dizer... É interior de São Paulo, cidade pequena, perto de São Paulo. Estou encantado. Foi um prazer conhecê-lo. Deus abençoe, tá? E o menino aí, tudo bem, rapaz? Você é pescador também? Sim. Tá pescando aqui com o seu. É seu avô? Hã? Você quer aparecer no YouTube? Sim. O canal de pesca no YouTube. Sim, tem um canal, eu sou youtuber. Tô gravando, você conhece o YouTube, né? Conhece o YouTube? Na. Canal de YouTube, e tem um canal de YouTube que faz vídeo de pesca, mostra muito peixe. Qual é o nome? É Manuel. É o Mandela, desse lado aqui que tem sol aqui, ó. Aqui. Quantos anos tu tem, Mandela? 10. Quanto? 10. 10 anos. E tu já pegaste algum peixinho aqui, não? Sim. Ainda não? Gosta da pesca? 5, 6 peixes. É? 5 ou 6 peixes. Tu já viu você falar de Brasil? É? Eu sou de Brasil. Entendeu? Estou turistando aqui por Argentina por 48 dias. Agora está seguindo de volta para o Brasil. E também sou pescador em Brasil. Entendeu? Esse canal é aqui. Canal é de pesca. E mostra pesca. Mostra isca, como pescar peixe grande, tipo de linha, tipo de varão. Como chama aqui isso aqui? Como? Caniço? Cadia. Cadia. Cadia aqui. O caniço nosso Ivara chama Cadia. Muito bem. Esqueci o teu nome, desculpa. É Manuel. Então tá bom, Manuel.
Foi um prazer te conhecer. Vou deixar um adesivo meu do canal para você. Aqui. Aqui, ó. É autocolante. É autocola em qualquer lugar. Esse aqui, ó. Roncofoco é nome do canal. Nome do canal. Você acessa no YouTube aqui, você vai ver. Com muitos vídeos de pesca. Ok? Muito prazer. Deus abençoe. Foi um prazer, hein? Me gusta muito a Argentina, viu? Me gusta muito, muito lindo. Sim. Tá de parabéns. É, galera, então é o seguinte, os pescadores aí, tenho o prazer de falar com o pessoal aqui, que tá pescando ali. Eu tive o prazer de falar com eles aí, gente simples, gente humilde. Acho que é o vovô e o netinho ali. Esse é um ponto de pesca, ele falou que aqui é público, ele não queria aparecer, não quis falar muito, mas o netinho acabou falando ali. E ele falou que qualquer pessoa pode pescar aqui. Não tem areia, aqui é só pedra, né? Aqui, ó. O chão aqui, ó. Só pedra. Ó, é um lugar que dá para armar uma tenda e acampar aqui. Não tá frio. Eu tô de blusa, mas não tá frio. Deve estar uns 15 graus aqui. Olha uma área extensa. Olha aí que maravilha, olha aí. Olha aí. Oceano Atlântico aqui na Argentina. Então fiz questão de parar aqui e mostrar para vocês. Então galera, é o seguinte, vamos seguir viagem, a parada que vai ser a pernoite nossa, tá perto ali já. E vai parar ali, vai almoçar e tudo mais, e vai pernoitar ali e amanhã segue a viagem. Então esse ponto de pesca aqui tá no caminho. Então parei, já que Roncofoco é pesca, é campo e turismo, tá fazendo turismo, mas está tudo englobado aí, campo e pesca. E aí um local top de pesca que eu achei aqui, viu? Pô, até gostaria de pescar, mas não está no meu mapa a pescaria hoje. E o material que eu trouxe não é para pesca de praia. Mas é bom de peixe ali, tá a galera pescando ali. Vamos seguir viagem? E pela frente o que tiver, a gente vai mostrando para vocês, é Roncofoco. Passeando pela Argentina, 42 dias. Aproveita que você está me ouvindo aí, já se inscreve no canal, deixa o like, comenta, compartilha. Obrigado para você que já acompanha desde o começo. Você que acabou de chegar e viu esse vídeo por indicação de alguém do YouTube. Vire à direita na Ruta Nacional 3. Olha aí o mapa aberto aí. É, Ruta Nacional 3, a gente está na Ruta 3. Já se inscreve no canal e acompanha a gente, aí vai ser um prazer ter você com a gente aqui no canal. Só vídeo top, hein, galera? Pesca, campo e turismo, o que você quiser saber, você vai ver aqui no nosso canal. Vamos seguir viagem aí. Galera, já estamos aqui depois de um ponto de pesca top que você viu lá na frente. Peguei a localização no Google daquele ponto. Vou deixar na descrição do vídeo. Se um dia estiver passando por aqui, quiser pescar naquele ponto top lá, o link com a localização tem na descrição do vídeo. Andamos aí mais uns km. Estamos na cidade de, deixa eu confirmar aqui, na vila de Coleta de Olivia, província de Santa Cruz, Argentina. E aqui é uma das redes do posto, um dos pontos da rede IBF, e a gente vai pernoitar aqui. Tem restaurante, tem tudo. Eu abasteci ali e o cara me deu um ticket para tomar um banho grátis, uma ducha grátis caliente. A gente vai mostrar aqui para vocês aqui. O lugar é bonito, hein? É mais um ponto de pesca. A gente está margeando o Oceano Atlântico aqui em Santa Cruz, em Coleta de Oliva, em Argentina. Vamos lá conhecer mais um ponto de pesca, acompanha aí.
tem um bloqueio policial ali. Tudo essa região aqui, ó, é pesca. Bem atrás, ali tem umas pedras ali, ó. Nossa, as pedras da hora pra pescar ali, hein? Aqui, ponto de pé. Tem um cara pescando lá na frente, lá. Não sei se dá, eu vou conseguir pegar ele pela câmera aqui. Não sei se eu consigo pegar ele aqui. Pra depois da fumaça lá. Tem um pescador ali, ó. Tá uns 400 metros ali na frente. Tá pescando ali. Olha isso aí. Tudo ali é ponto de pesca. Então é o seguinte, galera, é rumo foco, fazendo turismo e mostrando ponto de pesca para vocês. Atrás de mim aqui a gente passou por um bloqueio policial ali. Logo ali é um bloqueio policial. E aqui, rede de postos IPF, YPF, a gente vai ficar estacionado, vai pernoitar, vai tomar banho, vai jantar ali. E amanhã segue viagem. O destino nosso é Cataratas em Foz do Iguaçu. Então fica com a gente, daqui a pouco a gente mostra mais aí. Tá cheio de passarinho ali, ó. Vamos ver se dá para mostrar os passarinhos ali. Não sei que passarinho que é, acho que é. Não dá para saber, não sei se dá para ver ali. Uns passarinhos bem aqui, ó. Olha ali, deixa eu ver mais perto aqui. É, não dá para saber o que, que é. Então a galera acampada lá na frente, pescando ali na frente ali, ó. Uma galera ali acampada ali, tá, dá para ver a fumaça aí. Acampada e pescando ali. A vara de pesca do cara lá. É, galera, esse aqui, Oceano Atlântico, olha aí, coisa linda, hein?